verme que primeiro roeu as frias carnes do meu cadáver. Bem, depois da imagem inicial, digamos assim, não muito bela, eu resolvi trazer os efeitos da minha compostagem, né, dos vermes que estavam na minha compostagem. Por exemplo, essa orquídea que vocês estão vendo ali recebe de vez em quando o chorume daqueles vermes. E eu resolvi dividir o capítulo delirar no capítulo delírio com vocês em duas partes. Essa primeira parte em que nós pensamos digamos assim, na vida, né? E nessa ideia de que a vida é continuidade, né? Ela é continuidade até para os materialistas, digamos, chamemos assim. Não estou dizendo que eu sou, não. Já falei para vocês que nesse momento é melhor dizer que não é. Temos aqui a intervenção da Frida para provar isso. Ser não atrapalha a desgraça. Mesmo para um materialista, a relação da vida e da morte e da continuidade, ela é uma realidade, né? A dedicatória, não é a dedicatória de Machado, porque é o Brás que sentia o verme que tinha comido as suas frias carnes, mas é a ideia de que a vida se perpetua em outra vida, né? Que uma materialidade se perpetua em outra materialidade. Ou seja, dependente do que você acredite. Se você acredita na possibilidade de uma vida pós-morte espiritual, ou se você é um materialista, a continuidade da vida se dá também pela vida, né? O germe que rói o cadáver, que alimenta a orquídea, né? Essa continuidade da morte e vida, morte e vida, morte e vida, que é, diga-se de passagem, também a própria, vamos dizer assim, beleza da história. Antes de nós fazermos esse debate, por isso eu estou dividindo isso em duas partes, eu vou ler para vocês um conto do Machado vou ler pelo menos partes de um conto do Machado chamado Viver, acreditando que é mais difícil vocês encontrarem esse conto. Se encontrarem, melhor do que me escutar lendo o conto é que vocês leiam, mesmo porque eu vou fazer alguns cortes, alguns enxertos nas gravações que se seguem nessa videoaula. Viver. Fim dos tempos. Averus, sentado em uma rocha, fita longamente o horizonte, onde passam duas águias cruzando-se. Medita, depois sonha. Vai declinando o dia. Averus é um diálogo, portanto eu vou falar Averus e depois Prometeu, Averus e Prometeu, para que vocês entendam que é uma espécie de um diálogo. Averus. Chego à cláusula dos tempos. Este é o limiar da eternidade. A terra está deserta, nenhum outro homem respira o ar da vida. Sou o último, posso morrer. Deliciosa ideia. Séculos de séculos vivi, cansado, mortificado, andando sempre, mas eis o que acabam e vou morrer com eles. Velha natureza, adeus. Céu azul, nuvens renascentes, rosas de um dia e de todos os dias. Águas perenes, terras inimigas. Que me não cometes os ossos, adeus. O errante não errará mais. Deus me perdoará, se quiser, mas a morte consola-me. Aquela montanha é áspera como a dor. Aquelas águias que ali passam devem ser famintas, como o meu desespero.
morrereis também, águias divinas? Prometeu: certo que os homens acabaram, a terra está nua deles. Asverus: ouço ainda uma voz de homem? Céus implacáveis, não sou então o último. Ei-lo que se aproxima. Quem és tu? Há em teus grandes olhos alguma coisa parecida com a luz misteriosa dos arcanjos de Israel. Não és homem. Não. Falou Prometeu. Asverus: raça divina? Prometeu: tu dissestes. Asverus: não te conheço, mas que importa que te não conheça? Não és homem. Posso então morrer, pois sou o último e fecho a porta da vida. A vida, como a antiga Tebas, tem 100 portas. Fechas uma, outras se abrirão. És o último da tua espécie? Virá outra espécie melhor, não feita do mesmo barro, mas da mesma luz. Sim, homem derradeiro, toda a plebe dos espíritos perecerá para sempre. A flor deles é que voltará à terra para reger as coisas. Os tempos serão retificados. O mal acabará, os ventos não espalharão mais, nem os germes da morte, nem o clamor dos oprimidos, mas tão somente a cantiga do amor perene e a bênção da universal justiça. Asverus: que importa a espécie que vai morrer comigo toda essa delícia póstuma? Crê-me, tu que és imortal, para os ossos que apodrecem na terra, as púrpuras de Sidônia não valem nada. O que tu me contas é ainda melhor que o sonho de Campanella. Na cidade deste havia delitos e enfermidades. A tua exclui todas as lesões morais e físicas. O Senhor te ouça. Mas deixa-me ir morrer. Prometeu: vai, vai, que pressa tens em acabar os teus dias. Asverus: a pressa de um homem que tem vivido milheiros de anos. Sim, milheiros de anos. Homens que apenas respiram por dezenas deles inventaram um sentimento de enfado, tédium vitae, que eles nunca puderam conhecer, ao menos em toda a sua implacável e vasta realidade, porque é preciso haver caleado, como eu, todas as gerações e todas as ruínas, para experimentar esse profundo fastio da existência. Prometeu: milheiros de anos? Asverus: meu nome é Asverus. Vivi em Jerusalém, ao tempo em que iam crucificar Jesus Cristo. Quando ele passou pela minha porta, afrouxou ao peso do madeiro que levava aos ombros, e eu empurrei-o, brandando-lhe que não parasse, que não descansasse, que fosse andando até a colina onde tinha de ser crucificado. Então uma voz anunciou-me do céu que eu andaria sempre, continuamente, até o fim dos tempos. Tal é a minha culpa. Não tive piedade para com aqueles que iam morrer. Não sei mesmo como isso foi. Os fariseus diziam que o filho de Maria vinha destruir a lei e que era preciso matá-lo. Eu, pobre ignorante, quis realçar o meu zelo e daí a ação daquele dia, que de vezes vi isto mesmo, depois atravessando os tempos e as cidades. Onde quer que o zelo penetrou, numa alma subalterna, fez-se cruel ou ridículo. Foi a minha culpa irremissível. Prometeu: grave culpa, em verdade, mas a pena foi benévola. Os outros homens leram da vida um capítulo, tu leste o livro inteiro. Que sabe um capítulo de outro capítulo? Nada
mas o que os leu a todos, liga-os e conclui. Há páginas melancólicas. Há outras joviais e felizes. A convulsão trágica precede a do riso. A vida brota da morte. Cegonhas e andorinhas trocam de clima, sem jamais abandoná-lo inteiramente. É assim que tudo se conserta e restitui. Tu vistes isso. Não 10 vezes, não 1000 vezes, mas todas as vezes viste a magnificência da terra, curando a aflição da alma. E a alegria da alma suprimindo a desolação das coisas. Dança atenuada da natureza, que dá a mão esquerda a Jó e a direita a Sardanápalo. Asverus, que sabe tu da minha vida? Nada. Ignoras a vida humana. Prometeu, ignoro a vida humana? Deixa-me rir. Eia, homem perpétuo, explica-te, conta-me tudo. Saíste de Jerusalém? Asverus responde: saí de Jerusalém, comecei a peregrinação dos tempos. Ia a toda parte, qualquer que fosse a raça, o culto ou a língua. Sóis e neves, povos bárbaros e cultos, ilhas, continentes. Onde quer que respirasse um homem, aí respirei eu. Nunca mais trabalhei. Trabalho é refúgio. E não tive esse refúgio. Cada manhã achava comigo a moeda do dia. Vede, cá está a última. Ide, que já não sois precisa. Ele pega e atira a moeda ao longe. Não trabalhava, andava apenas. Sempre, sempre, sempre. Um dia e outro dia, um ano e outro ano, e todos os anos e todos os séculos. A eterna justiça sobre o que fez somou a eternidade com a ociosidade. As gerações legavam-me umas às outras. As línguas que morria ficavam com meu nome embutido na alçada. Com o volver dos tempos, esquecia-se tudo. Os heróis dissipavam-se em mitos. Na penumbra, ao longe, e a história ia caindo aos pedaços. Não lhe ficavam mais que 2 ou 3 feições vagas e remotas. E eu via-as, de um modo e do outro modo. Falastes em capítulos? Felizes os que só leram a vida em um capítulo. Os que se foram à nascença dos impérios levaram a impressão da perpetuidade deles. Os que expiraram quando eles decaíam, enterraram-se com a esperança da recomposição. Mas sabes tu o que é ver as mesmas coisas sem parar? A mesma alternativa de prosperidade e desolação. Desolação e prosperidade. Eternas exéquias e eternas aleluias. Auroras sobre auroras. Ocasos sobre ocasos. Prometeu: mas não padecestes, creio. É alguma coisa não padecer nada. Sim, mas vi padecer os outros homens e, para o fim, o espetáculo da alegria dava-me a mesma sensação que os discursos de um doudo. Fatalidades do sangue e da carne, conflitos sem fim, tudo vi passar aos meus olhos, a ponto que a noite me fez perder o gosto ao dia, e acabo não distinguindo as flores das urzes. Tudo se me confunde na retina enfarada.
Prometeu: pessoalmente não te doeu nada, e eu que padeci por tempos inúmeros o efeito da cólera divina. Tu? Prometeu respondeu: Prometeu é meu nome. Tu, Prometeu? Prometeu: e qual foi o meu crime? Fiz de lodo e água os primeiros homens, e depois, compadecido, roubei para eles o fogo do céu. Tal foi o meu crime. Júpiter, que não regia o Olimpo, condenou-me ao mais cruel supplício. Anda, sobe comigo a esse rochedo. Asveros: contas-me uma fábula, conheço esse sonho helênico. Prometeu: velho incrédulo, anda, vê as próprias correntes que me agrilhoaram. Foi uma pena excessiva para nenhuma culpa, mas a divindade orgulhosa e terrível. Chegamos, olha, aqui estão elas. Asveros: o tempo que tudo rói, não as quis então? Prometeu: eram de mão divina, fabricou-as Vulcano. 2 emissários do céu vieram atacar-me ao rochedo, e uma águia como aquela que lá corta o horizonte comia-me o fígado, sem consumi-lo nunca. Durou isso tempos que não contei. Não podes imaginar esse suplício. Asveros: não me iludes. Tu, Prometeu? Não foi então um sonho da imaginação antiga? Prometeu: olha bem para mim. Palma estas mãos, vê se existo. Asveros: Moisés mentiu-me. Tu, Prometeu, criador dos primeiros homens? Prometeu: foi o meu crime. Asveros: sim, foi o teu crime, artífice do inferno. Foi o teu crime inexpiável. Aqui devias ter ficado por todos os tempos, agrilhoado e devorado, tu, origem dos males que me afligiram. Careci da piedade, é certo, mas tu, que me trouxeste à existência, divindade perversa, fostes a causa original de tudo. Prometeu: a morte próxima obscurece-te a razão. Sim. Asveros respondeu: sim, és tu mesmo. Tens a fronte olímpica, forte e belo titão, és tu mesmo. São estas as cadeias? Não vejo o sinal das tuas lágrimas. Prometeu: chorei-as pela tua raça. Asveros: ela chorou muito mais por tua culpa. Prometeu: ouve, último homem, último ingrato. Asveros: para que quero eu palavras tuas? Quero os teus gemidos, divindade perversa. Aqui estão as cadeias. Vê como as levanto nas mãos. Ouve o tinir dos ferros. Quem te desagrilhou outrora? Prometeu respondeu: Hércules. Hércules? Vê se ele te presta igual serviço agora que vais ser novamente agrilhoado. Prometeu: deliras. Asveros: o céu deu-te o primeiro castigo, agora a terra vai dar-te o segundo e derradeiro. Nem Hércules poderá mais romper esses ferros. Olha como os agito no ar, à maneira de plumas. É que eu represento a força dos desesperos milenários. Toda a humanidade está em mim. Antes de cair no abismo, escreverei nesta pedra o epitáfio de um mundo. Chamarei a águia e ela virá. Dir-lhe-ei que o derradeiro homem, ao partir da vida, deixa-lhe um regalo de deuses. Prometeu: pobre ignorante que rejeitas um trono. Não podes mesmo rejeitá-lo. Asveros: és tu agora que deliras. Eia, prostra-te. Deixa-me ligar-te os braços. Assim, bem, não resistas mais.
Arqueja para ir agora as pernas. Prometeu: acaba. São as paixões da terra que se voltam contra mim, mas eu, que não sou um homem, não conheço a ingratidão. Não arrancaras uma letra ao teu destino, ele se cumprirá inteiro. Tu mesmo serás um novo Hércules. Eu, que anunciei a glória do outro, anuncio a tua, e não serás menos generoso que ele. Deliras tu? Falou Asverus. Prometeu: a verdade ignota aos homens e o delírio de quem a anuncia. Anda, acaba. Asverus: a glória não paga nada. Extinguiu-se. Prometeu: esta não se extinguirá. Acaba. Ensina ao bico anduco da águia que me há de devorar as entranhas. Mas escuta. Não escutes nada. Não podes entender-me. Asverus: fala. Prometeu: o mundo passageiro não pode entender o mundo eterno, mas tu serás o elo entre ambos. Asverus: dize tudo. Não digo nada, respondeu Prometeu. Anda, aperta bem estes pulsos, para que eu não fuja, para que eu me ache aqui à tua volta. Que te diga tudo? Já te disse que uma raça nova povoará a terra, feita dos melhores espíritos da raça extinta. A multidão dos outros perecerá. Nobre família, lúcida e poderosa, será a perfeita comunhão do divino com o humano. Outros serão os tempos, mas entre eles e estes um elo é preciso. E esse elo és tu. Asverus: eu? Prometeu: tu mesmo. Tu, eleito. Tu, rei. Sim, Asverus, tu serás rei. O errante pousará. O desprezado dos homens governará os homens. Asverus: titão artificioso, iludes-me. Rei? Eu? Prometeu: tu rei. Que outro seria? O mundo novo precisa de uma tradição do mundo velho. E ninguém pode falar de um ao outro como tu. Assim, não haverá interrupção entre as duas humanidades. O perfeito procederá do imperfeito, e a tua boca diz-lhe-á as suas origens. Contarás aos novos homens todo o bem e todo o mal antigo. Revirarás assim como a árvore a que cortaram as folhas secas. Conserva tão somente as viçosas, mas aqui o viço é eterno. Asverus: visão luminosa. Eu mesmo? Prometeu: tu mesmo. Asverus: estes olhos, estas mãos, vida nova e melhor? Visão excelsa. Titão é justo. Justa foi a pena, mas igualmente justa é a remissão gloriosa do meu pecado. Viverei eu? Eu mesmo? Vida nova e melhor? Não, tu mofas de mim. Prometeu: bem, deixa-me voltarás um dia, quando este imenso céu for aberto, para que desçam os espíritos da vida nova. Aqui me acharás tranquilo. Vai. Asverus: saudarei outra vez o sol? Prometeu: esse mesmo que ora vai a cair, sol amigo, olho dos tempos, nunca mais se fechará a tua pálpebra. Fita-o se podes. Asverus: não posso. Prometeu: podê-lo-ás depois, quando as condições da vida houverem mudado.
Então a tua retina fitará o sol sem perigo, porque no homem futuro ficará concentrado tudo o que há melhor na natureza, enérgico ou sutil, cintilante ou puro. Asveros: jura que não me mentes? Prometeu: verás se minto. Asveros: fala, mas conta-me tudo. Prometeu: a descrição da vida não vale a sensação da vida. Tê-la-ás prodigiosa. O seio de Abraão, das tuas velhas escrituras, não é senão esse mundo ulterior e perfeito. Lá verás Davi e os profetas, lá contarás as gentes estupefatas. Não só as grandes ações do mundo estrito, como também os males que ela não há de conhecer. Lesão ou velhice, dolo, egoísmo, hipocrisia e aborrecida vaidade, a inopinável toleima e o respeito. A alma terá, como a terra, uma túnica incorruptível. Asveros: verei ainda esse imenso céu azul. Prometeu: olha como é belo. Asveros: belo e sereno como a eterna justiça, céu magnífico, melhor que as tendas de seda. Ver-te-ei ainda e sempre, tu recolherás os meus pensamentos, como outrora, tu me darás os dias claros e as noites amigas. Prometeu: auroras sobre auroras. Asveros: eia, fala mais, conta-me tudo, deixa-me desatar-me essas cadeias. Prometeu: desata-as, Hércules novo, homem derradeiro de um mundo que vai ser o primeiro do outro. É o teu destino, nem tu nem ninguém poderá mudá-lo. És mais ainda que o teu Moisés, do alto do Nebo. Viu ele prestes a morrer toda a terra de Jericó, que ia pertencer à sua prosperidade. E o Senhor lhe disse: tu a viste com teus olhos e não passarás a ela. Tu passarás a ela, Asveros. Tu habitarás Jericó. Asveros: põe a mão sobre a minha cabeça, olha bem para mim. Incute-me a tua realidade e a tua perfeição. Deixa-me sentir um pouco da vida nova e plena. Rei, dissestes? Prometeu: rei eleito, de uma raça eleita. Asveros: não é demais para resgatar o profundo desprezo em que vivi, onde uma vida cuspiu lama, outra vida porá uma auréola. Anda, fala mais. Entre aspas, continua sonhando. As duas águias aproximam-se. A primeira águia vai falar: ai, ai, ai deste último homem, está morrendo e ainda sonha com a vida. A outra águia responde: nem ele a odiou tanto, senão porque amava muito.